5 xícaras de farinha de trigo, sem fermento, meia colher de sopa de sal, quatro colheres de sopa de açúcar, uma colher de sopa de melhorador de farinha, 2 colheres de sopa de fermento biológico seco, aproximadamente 15 ou 20 gramas, tá? Uma xícara de chá de leite, um terço de xícara de chá de óleo. Então fazer os brioches. Eu já coloquei todos os ingredientes secos, farinha, o sal, o açúcar, melhorador de farinha e as 2 colheres de fermento. Vamos acrescentar agora os ingredientes líquidos, que são o óleo, as 3 quartos, ou um terço, tá? É um terço da xícara de chá de óleo, e uma xícara de chá de leite. Acrescentar ainda algumas gotinhas de baunilha, tá? E algumas gotinhas de corante amarelo. A quantidade fica aí a seu critério. Eu, para essa receita, umas 10 gotinhas de baunilha e umas 10 gotinhas de corante, acho que é o suficiente, tá? Vamos então mexer, ó, juntar. Todo o material que está aqui na panela, nós vamos misturar. Acrescentar a essa mistura uma xícara de água. E você vai adicionando aos poucos, tá? Essa xícara de água você vai adicionando aos poucos. Porque cada xícara que você encheu, você pode ter enchido muito ou pouco, ou seja, mais ou menos, não é? Há uma variação do enchimento de cada xícara. Então a água você vai adicionar aos poucos conforme a necessidade. Então vamos repetir todo o material que foi aqui adicionado, tá? Todo o material que nós usamos aqui na receita. Nós usamos 5 xícaras de farinha de trigo tradicional, ou seja, sem fermento.
nós usamos uma colher de chá ou meia colher de chá, perdão, tá gente? Meia colher de chá de sal, 4 colheres de sopa de açúcar, 1 colher de sopa de melhorador de farinha, 2 colheres de sopa de fermento biológico instantâneo, aquele que você compra no pacotinho para fazer pizza, é esse mesmo fermento. Vamos, ó, adicionado aos poucos a água. Já está um pouco dura. Eu vou botando a água e sovando. Eu disse 1 colher de chá de sal, não é? É meia colher de sopa de sal, tá, gente? Fica assim entendido, então, se eu mencionei errado. É meia colher de sopa de sal. Vou misturando aqui, desfazendo massa aqui na água. O interessante dessa massa é que ela não pode ficar dura demais. Por que que não pode ficar dura demais? Porque vai ficar ruim para você trabalhar a massa dos brioches depois, né, na fase de acabamento, fazer as broinhas. Vai ficar ruim de você trabalhar. Além disso, a massa ficando dura, ela trava um pouco a fermentação, tá? A massa, ela tem que ficar molinha, não mole demais. Mole de maneira que você possa, né, ainda possa trabalhar ela com uma certa facilidade, mas também não pode ficar dura. Tem aí um meio termo, tá, gente? Ó, tá ficando boa, mano. Vou terminar de colocar aqui, ó, a xícara. É uma xícara de água. No meu caso aqui, foi uma xícara mesmo de água. E vou sovar a massa, vou misturar, né, essa massa na água, fazendo ela ficar mais molinha, tá? Se misturando, e com isso a massa ela vai absorvendo aqui a água. Você pode até estar pensando que nesse caso aqui tá mole demais. Não tá, não, tá no ponto certo, tá bom? Tá no ponto ideal para a gente trabalhar as broinhas. E a água, ela, enquanto ela está penetrando aqui na massa ainda, por fora ela fica bem molhada. Conforme nós vamos mexendo, a massa ela vai encorpando. Tá vendo? Ela vai encorpando e vai ficando mais fácil de se trabalhar ela depois. Você vai conseguir com isso uma massa bem pegajosa, tá vendo? Acho que também não é nada assim que fique grudando demais. Você vai sentir que ela tá, que ela se desprendeu totalmente aqui da panela. No caso, eu prefiro fazer na panela porque ela é mais firme. Plástico é mais maleável, pode danificar a vasilha de plástico. E a panela, ela é mais firme, ela é melhor para trabalhar a massa. Então você, ó, vai agora polvilhar com farinha, tá vendo? A bancada, para que você possa assim trabalhar aqui a massa, tá?
Não precisa, não tenha medo de colocar farinha não. A farinha aqui na bancada vai te dar suporte para você poder trabalhar com segurança aqui a massa, tá bom? Cortar aqui a massa, eu vou cortar aqui a massa em dois pedaços. Não que precise não, mas como a bancada aqui ela é pequena, então para me facilitar o trabalho eu vou partir em dois, tá? Se a sua bancada aí for grande, você pode trabalhar com a massa inteira mesmo. Você vai, ó. Não digo pouquinho, um pouquinho mesmo, tá? Vai sovar demais que não precisa. E vai, ó, abrir com a palma da mão, fazendo uma tira bem grande, tá? Agora, o tamanho aqui da do brioche vai depender do seu gosto, tá? Eu vou fazer bem pequenininho, nesse tamanho mais ou menos. E aí vou procurar sempre fazer do mesmo tamanho, tá vendo? Se eu sentir que tá grande demais, eu tiro um pedacinho e vou tentando assim, ó, fazer os brioches ficarem sempre ali com um padrão de tamanho, seja igual, idêntico ao primeiro pedaço, tá? Bom, vou tirando. Tá vendo? Ah, ficou muito grande. Aí eu vou ali, tiro um pedacinho, tá vendo? Coloco aqui na tira. E volto a cortar. Ah, ficou muito pequeno. Tiro um pedacinho, coloco lá, tá vendo? E vou assim fazendo os pedaços aqui dos brioches. Num tabuleiro untado com óleo e polvilhado com farinha, você vai arrumar as broinhas, tá? Esse aqui, no caso, tem 40 centímetros, 40 por 20. E é nele que eu vou depositar aqui as broinhas do brioche. Eu vou agora enrolar. Não tem nenhum mistério na hora de enrolar não, tá? É só você pegar aqui, ó. Pega na palma da mão, a ponta dos dedos. Ó, tá vendo? Dá pra ver, gente? Aí você vai, ó, arrumar aqui. Vou fazer com uma mão só, que é pra você observar melhor, tá vendo? A bolinha tá aqui, vou pegar, ó, enrolo, tá vendo? Enrolo trazendo pra mim, prendendo um pouquinho lá na bancada. Dá uma amarradazinha aqui embaixo. E arrumando no tabuleiro. Amassa um pouquinho. Vou trazer mais pra cá. Vou trazer mais pra cá. Mais pra cá. Acho que vai dar pra mim colocar uma outra lá. Do outro lado. E eu tô reparando que tem um brioche ali que ele está bem maior do que os outros. Eu vou tirar um pedacinho dele, coloco no GK que tá menor e enrolo. Amasso. Entre um e outro tá boa, tá? Vamos agora arrumar pra cá. Vamos enrolando e já arrumando aqui, ó, o tabuleiro. Dá uma distanciazinha entre um brioche e outro. Não precisa ser muito grande essa distância não, porque os brioches eles têm mesmo que se juntar, não é? Ó.
que broinhas, bem miúdas, não é? Necessária mesmo para a massa não ficar grudando muito. Enrola, coloca lá e volta, enrola de novo. Enrola bem, tá, gente? E aperta. E já pode arrumar aqui no tabuleiro. Precisar ainda de uma gema, a gema sem pele, e a mesma quantidade que fica na xícara com a gema você acrescenta com óleo de cozinha, que é para dar um brilho melhor ali em cima do brioche, tá? E você vai pincelar essa mistura de gema com óleo por cima dos brioches. Nessa hora você tem que ter o cuidado, que é para não bagunçar ali a sua arrumação das broinhas, tá? Porque se você quiser passar correndo, você vai levar a broinha de um lado para o outro. Então você tem que ter o cuidado de só passar por cima, tá? E com cuidado. Tá bom? Depois das broinhas arrumadas e pintadas com a gema, você vai colocar o tabuleiro num ambiente fechado. Vou colocar dentro do forno, o forno ainda está desligado, vou colocar lá dentro, ou na estufa se você tiver, e vai aguardar essas broinhas dobrarem de tamanho, tá? Eu vou colocar ela e vou esperar elas dobrarem de tamanho. Vou marcar o tempo para falar para vocês, tá? O tempo que vai levar para elas dobrarem de tamanho, mas isso depende muito da temperatura ambiente aí, da sua região e da sua casa, tá? No calor essas broinhas vão crescer mais rápido e na região fria ela vai crescer mais devagar. Por que eu coloquei 2 colheres de fermento biológico? Coloquei 2 colheres de fermento biológico porque 4 colheres de açúcar, se eu colocasse menos fermento, esse açúcar ia travar a fermentação, tá? É por isso que coloquei 2 colheres de fermento. Mas se a sua região é muito quente, você pode colocar 1 colher só de fermento biológico, tá? Vou colocar e aguardar as broinhas do brioche crescer. Então levou 2 horas para as broinhas dobrarem de tamanho. Hoje aqui na minha região o tempo não está muito calor, não é? Então as broinhas elas demoraram um pouco mais para crescer, já que a fermentação com fermento biológico ela depende do calor para acelerar a fermentação, tá? Pode ver que as broinhas já estão bem crescidas, ó. Você não pode apertar que ela arreia, tá? Estão bem crescidinhas, pode ver que está igual o ônibus de lotação na hora do rush.
Vamos então depositar no forno pré-aquecido a 200 graus. Tá? Vamos então depositar no forno, colocar no forno. E 5 minutos depois, posso já tirar do forno, já está assado os brioches. E agora eu vou, aproveitando que eles estão quentes, eu vou passar aqui a margarina e vou dar uma pincelada com a margarina por cima, tá? Levou 25 minutos, pode, sei que no, na variação de forno aí, pode levar até meia hora. Antes de 25 minutos não, tá, pessoal? Porque ele vai ficar cru. Você vê que ele tá dourado assim por cima. 25 minutos é o tempo de forno do pão. Pão de sal é 20 minutos. Pão doce geralmente é 25 minutos, meia hora, tá, de forno. Forno médio. Então eu vou passando aqui a margarina pra ganhar um brilho aqui em cima e ficar já amanteigado o pão doce, não é? É brioche, tá? A receita de hoje é receita de brioche. Terminamos assim então a receita, não é, de brioches. Como você pode ver, a massa fica bem, a textura bem macia, né? E firme ao mesmo tempo. Abraços e até uma próxima receita.